Bom dia. Hoje, 9 de novembro, comemora-se o nascimento de um grande poeta tropicalista, jornalista, letrista, que nasceu no Piauí, Torquato Neto. Torquato Neto, tenho aqui um livro fundamental sobre a obra dele. Nasceu em Teresina, em 1944. O Torquato foi um poeta magistral, um letrista com uma rápida passagem nesse plano, maravilhosa. Um poeta desfolha a bandeira e a manhã tropical se inicia. Resplandente, candente fagueira, num calor girassol com alegria, na geleia geral brasileira que o Jornal do Brasil anuncia. Você me chama. Eu quero ir pro cinema. Você reclama. Meu coração não contenta. Você me ama. Mas de repente a madrugada mudou e certamente aquele trem já passou. E se passou, passou daqui para melhor. Foi. Eu sou como eu sou. Pronome pessoal intransferível. Do homem que iniciei na medida do impossível. Fiquem agora com um trecho do documentário Torquato Neto, Todas as Horas do Fim, de Eduardo Adez e Marcos Fernando, que foi feito e estreou no cinema no ano passado, em 2018. Um abraço. Escute, meu chapa, um poeta não se faz com versos. É o risco, é estar sempre a perigo, sem medo. É inventar o perigo e estar sempre recriando dificuldades, pelo menos maiores. É destruir a linguagem e explodir com ela, sabendo, perigoso, divino, maravilhoso. Eu nasci um anjo louco, um anjo solto, um anjo todo mundo. Veio ler a minha mão. Caetano virou para mim e disse: olha, esse disco não é meu, nem de fulano, nem de ciclano. É de um grupo. Tropicalismo é você fazer o que você está com mais necessidade. É a liberdade, um exercício de liberdade. Mesmo com aquele jeito doce dele e tudo isso, ele dizia assim: não, às vezes tem vontade de acabar com tudo. Um poeta desfolha a bandeira e a manhã tropical se inicia. Resplandente, cadente, fagueira, num calor girassol com alegria, na geleia geral brasileira que o Jornal do Brasil anuncia.